Novamente, Adeon, indo de encontro à sua missão, que é produzir saúde e bem-estar, nós andamos muito pela comunidade, nós visitamos muito os médicos, os nutricionistas, todos os profissionais, e nós sabemos, inclusive por estudos, que nos próximos 5 a 10 anos no máximo, toda a família terá pelo menos uma pessoa com câncer. O que significa que esse assunto, ele importa para todos nós, para todos os especialistas, para todos os profissionais. Então, com muita alegria, a gente trouxe o Dr. Murilo para falar do assunto. É um especialista de renome internacional. As pessoas que estão aqui estão adorando, aprendendo muito. E esse, de novo, repito, é o nosso objetivo, é o objetivo da Farmácia Deon. Nós temos uma parceria com a sociedade. Nós queremos também dar à sociedade muito do que nós recebemos. E uma delas é informação. E para nós é uma satisfação enorme estar aqui, por exemplo, junto com a Rede Feminina de Combate ao Câncer, que faz um trabalho magnífico na sociedade brasileira. Todas as pessoas que participam da Deon se sentem extremamente gratificado, extremamente cúmplices até, de, junto com o Dr. Murilo, estar levando para os profissionais que estão atuando na nossa comunidade informações do que é modulação nutricional para o paciente oncológico. O desafio é romper o paradigma de que paciente não precisa comer ou que tem que comer muito ou que a comida não importa no tratamento citotóxico. Hoje já há evidência científica que justifica a aplicabilidade da ação antitumoral mediada por nutrientes. Então são componentes que podem ser adicionados à alimentação de um paciente que por sua vez promovem um efeito sinérgico na atuação dos quimioterápicos. Eu acredito que o que a Deon está fazendo aqui é promovendo uma antecipação naquilo que vem acontecer, porque os journals de maior fator de impacto no mundo de ciência oncológica já trazem a terapia antitumoral para a prática, né? Eles já trazem desafios novos da utilização de compostos que promovam o aumento da imunidade para gerar ação antitumoral. Acho que isso é o que há de mais novo, o efeito sinérgico entre nutrição e o tratamento citotóxico clássico. A parceria é o segundo ano que nós participamos com a Deon e a importância é cada vez mais trazer produtos com qualidade e eficiência para a saúde das pessoas. Através desse congresso da Rede Deon, a gente consegue expor a nossa marca e trazer para os profissionais de saúde, principalmente o médico e nutricionista, o que nós temos de resultado terapêutico. Foi muito bom esse convite, essa parceria, porque vai nos beneficiar muito a mostrar dentro do nosso grupo e da rede as novidades e o estudo bem atual sobre nutrição para essas pessoas. Cada vez que a gente estuda, a gente observa que tem novidades, que traz a importância da alimentação e dos nutracêuticos na saúde da pessoa. Acho que é sempre importante o profissional estar se atualizando, até porque na ciência da nutrição isso muda todos os dias, a gente precisa realmente aprender. E a nutrição, ela tem um efeito extremamente importante, tanto na prevenção quanto no tratamento do câncer. E o Dr. Murilo e a Deon estão trazendo temas importantíssimos na prevenção de doenças e o câncer, que hoje em dia é em muita evidência. Então é fundamental a prevenção e esses estudos que o Dr. Murilo está trazendo para a gente. Todo encontro da Deon é importante para qualquer profissional, tanto da área médica como da nutrição. É sempre uma grande honra estar aqui. A
Deon sempre foi parceira nossa, sempre é nossa parceira em trazer essas novidades, trazer novos conhecimentos e nos auxiliar, né, nessa missão de gerar mais qualidade de vida para os nossos clientes. Eu adoro essa, né, o que eles promovem, porque para a gente é muito, muito importante esse conhecimento, né, trazendo profissionais sempre atualizados, para a gente colocar o que a gente aprende em prática também no nosso dia a dia. Acho que atualizar é sempre importante, né? Acho que a medicina ela não é fixa, ela não é parada, ela é uma coisa em movimento. Então, hoje foi uma experiência bem interessante de realmente avaliar a alimentação, a parte da nutrição na cura do câncer. Sim, ele é muito importante porque nos traz as inovações e o que tem mais de novo no mercado para atuando, para evitar e ajudar no tratamento das pessoas, né? Com certeza é muito importante essa atualização. Porque assim, a gente aprende algo na faculdade, né? Mas essa atualização é muito importante. Sempre tem alguma novidade, sempre tem algum aminoácido, alguma proteína que a gente precisa realmente conhecer um pouquinho a mais. E com certeza, falando-se da saúde, a gente sempre precisa ampliar os conhecimentos. Na verdade, é super importante esse tipo de atualização. E a Deon acaba fazendo com que a gente se interaja muito facilmente aqui. E é muito importante porque traz todas as novidades, principalmente como uma pessoa como ele, com muito conhecimento. E é fundamental, né? A nutrição faz a diferença no tratamento, então acaba tendo que ser mais um dos tratamentos. E para a gente acaba sendo gratificante porque é uma atualização super importante. Olha, eu estou com 57 anos e 32 anos de medicina. Eu já há mais de 15 anos, eu já tenho enxergado em que muitas vezes a gente tem que atacar mais a causa do que o efeito. E às vezes a autocura é você não piorar a situação e usar medicamentos que não tenham tantos efeitos colaterais como dessa linha de produtos naturais. Essa questão da alimentação acaba sendo um ponto fundamental para a gente conseguir ampliar, né, e poder ajudar mais ainda cada um dos pacientes. Então, acho que aqui o Murilo está de parabéns, né, a Deon também está de parabéns por trazer esse profissional que está passando de uma forma muito clara a maneira ou estratégias de como a gente vai fazer essa abordagem com o paciente. Sem dúvida, tratar melhor ou prevenir, atenuar os sintomas do câncer, né, com a modulação nutricional para esses pacientes oncológicos é muito importante, né? Porque isso estimula a todos os profissionais a se atualizarem. É, e pode ver pela plateia que vem, que realmente todo mundo está feliz aqui e entusiasmado, né, com o que aprende e com a qualidade dos palestrantes que vocês sempre trazem também. Acredito que é muito importante a gente fundamentar de uma forma simples, né, a importância dessa mudança de hábito, de qualidade de vida, aplicar na prática com a alimentação, com o estilo de vida melhor, para que eles possam estar aderindo no dia a dia e vendo uma melhora significativa. É sempre um grande prazer estar aqui, participar dos eventos da Deon. Eu com certeza eu acho a importância incrível. A Deon está sempre ajudando, atualizando. É muito importante a gente ver a sequência que um evento dá do outro. Cada vez mais a Deon traz profissionais interessados, atualizados. E com certeza nós também mantemos essa linha de excelência no atendimento ao nosso paciente, ao nosso cliente. É um papel de informação a nível científico, que a gente é bastante carente a nível de televisão, de rádio, e a Deon está fazendo uma formação básica e aprofundada ao mesmo tempo entre os profissionais da saúde, que é muito importante. Quero parabenizar a Deon por estar realizando mais esse ciclo, né, de estudos, de atualização, e agora com esse tema muito propício, né, que é o da modulação nutricional no paciente oncológico. Cada vez mais, hoje, as informações são muitas informações, novas informações, informações muito atualizadas, e por isso mesmo que os profissionais da saúde precisam ter oportunidades como essa que a Deon está propiciando, né, de podermos ter acesso a essas informações. Só mesmo o laboratório de pesquisa de ponta se preocuparia, como a Deon tem se preocupado, em trazer pessoas de nível para debater sobre o assunto. E assim também o intercâmbio junto com o pessoal da nutrição, os nutricionistas e nutrólogos que estão presentes podem avaliar melhor efeitos sobre as vitaminas e alimentos no nosso organismo. Cada
cada dia a gente tem alguma informação diferente. Então eu vim prestigiar o evento aqui da Deon, que eu tenho uma parceria há muitos anos e sei da credibilidade, da seriedade e do objetivo principal, que é o quê? Passar informação tanto para nós médicos como para os nutricionistas, porque existe uma junção multidisciplinar para que tenha o bem-estar e o propósito de melhoria da qualidade de vida desse paciente. A Deon sempre foi uma grande parceira, é uma farmácia que também é muito confiável, a gente sempre tem a visitação e é um complemento do nosso trabalho, né? Não deixa de ser, nós temos que ser parceiros e é muito importante essa grande sintonia que a gente tem com a farmácia, com as pessoas que trabalham dentro da farmácia, com todo esse carinho que se tem com os profissionais. É no quinto encontro que eu estou participando e cada vez que a gente sai daqui, a gente sai mais empolgado para reiniciar como se fosse o primeiro dia de profissão.